É terceira vez eu gravei esse vídeo, tá? Essa série tá dando problema, mas tudo bem. Eu gravei esse vídeo, só que ele tinha 8% de bateria, ele estava indo bem. No meio do vídeo ele parou de gravar e eu só percebi a hora que eu terminei de gravar o vídeo. Aí agora eu tava gravando de novo, não sabia onde tava os papéis, fui lá pegar. Vamos ver se agora vai dar certo, ok? Eu acho que tá gravando. Eu já corri essa corrida que eu vou correr agora. Então eu vou correr a mesma corrida de novo. Tomara que eu cons... da outra vez eu consegui chegar em primeiro. Tomara que eu consiga chegar em primeiro e Pra poder ficar certinho o negócio aqui. Agora eu não lembro qual que era. Deixa eu ver. É uma que tem dois, é esse daqui, ó. Corrida noite. Tanto é que eu cheguei em primeiro, a 2.962, tá? Que que acontece? Eu ganhei mil ali, ó. Eu tinha zero. E agora, a partir de agora no jogo, ele já me dá essa opção aqui, ó. Deixa eu pôr a câmera pra cá. Tá vendo? Eu posso pôr alguma coisa aqui que ver, vamos ver, vamos ver se dá para pôr Ó, dá pra pôr. Vou pôr o pacote de potência. Da outra vez eu ganhei, eu cheguei em primeiro, mas não dá para pôr isso. E agora eu vou pôr aqui de novo, tá? Vamos deixar aqui. Eu gastei aqui 6 mil, vai diminuir lá. E como eu disse no outro vídeo, como o vídeo não foi salvo, vou falar para vocês agora. Eu vou correr sem gravar só para ganhar dinheiro. As mesmas corridas que tem. Toda vez que eu fizer o vídeo vai ser uma corrida nova. Eu não vou fazer uma corrida nova sem mostrar para vocês. Todas as corridas novas eu vou fazer. Eu só vou ter que jogar fora do, da gravação pra ganhar dinheiro para comprar mim. Senão a, a Se não, não é gravação não é vai Porque eu tô achando essa, esse barulho aqui muito alto Ah, vamos tirar isso daqui, vai Tirar aqui Tirar aqui E deixar sem o barulho para não atrapalhar, né? Vamos lá, queridos Polícia, amiga Olha, na, na outra vez que eu, que eu ganhei Olha, eu faço que eu vou por lá e vou por aqui Só que aqui agora tem cara que vem na contramão Tem uns carrinhos lá lá, tá vendo? Desvia! Nossa, ele chegou a travar antes de trombar eu encontrei com o Valdo, o JLO na estrada, e tá com o um caminhão. Só que o Valdo, o seu caminhão aqui no joguinho não tá pequeno, não. O seu caminhão tá grandão, hein? Mas tudo bem, vamos lá. Vamos de alô. Quero mandar um alô pro Donald de DBZ. O Donald de DBZ comentou no outro vídeo. Ê, mas por que eu tô bailarindo desse jeito aqui, hein? Não vai dar certo. Bom, eu tô em primeiro, né? Menos mal. Ó o Valdo ali, ó. Ai, meu Deus. Não, não é. Esse é grande. Esse é caminhãozão. Esse não é um Iveco dele. Que ele fez a terceira revisão esses dias agora, hein? Ele pediu pra eu mandar um alô pra ele aqui no vídeo, que ele tá vendo os vídeos do Gore Pera aí, retão agora? Vamos ver aqui, ó. É, receit... Não, receitinha da, da... Eu vou mandar alô pra quem comentou no primeiro vídeo, hein? Receitinhas da Pri. Obrigado, viu? Receitinha da Pri. Eu sei que não... Ai, trombei. Ó o táxi. O que, que esse táxi tá querendo, hein? Olha, gente, eu tô longe dos caras, Eu vou ganhar daqui a pouco, não vai dar tempo de falar de todo mundo. Perigoso, eu até vou dar umas trombadas aqui, só pra... Não, brincadeira. É, receitinhas da Pri, o que mais aqui? A coisa eu falo depois que eu ganhar, porque a coisa tá feia aqui, hein? E eu tenho que ganhar, eu não gosto de perder, gente. A gente perde às vezes, mas não coisa. E no, na outra que eu joguei, que eu ganhei na marra, passei do voado do JLO na estrada, quase na chegada. Ah, vai dar tempo sim, a polícia trabalha atrapalhando ali, ó. É, o que, que que tá escrito ali? Ai, meu Deus do céu. O que que tá escrito ali? Reverendo Nerd. Ei, Reverendo Nerd. É, o Reverendo Nerd é São Paulino. Por que, que não dá pra me coisar essa polícia aqui? Nossa, nem dando nitro, gente. Eu não sei, esse jogo rouba demais, viu? Evison onliner querido. O Bahia da CB300. aí já tô chegando. Já tô chegando? Não, não tá longe ainda. Ô, oh, pensa no... Ah, já é do outro lado desse túnel que eu acho. Quem mais aqui? O tá genial, PT Tozé. Ele faz gameplay também, gente. Vai lá no canal dele, hein, meu... Olha, Valdo, querido. O que você que tá fazendo aqui, Valdo JLO Olha, gente. O... Esse jogo é ladrão por causa disso. O... Os carros tromba e eles não saem da sua frente, eles fazem ao contrário, eles vêm pra frente do seu carrinho, né? Mandar um alô aqui pro predador Sniper, que é o meu primo. Ele deu uma dica de um joguinho que eu vou fazer também. A Ana Porcino, lá, dos, lá de Santos. Eu não bati o recorde. Uh, rapaz! Você viu que ganhei? Olha! No outro também eu tinha ganhado esses negocinhos aí. Eu não sei o que isso daí vale, mas tudo bem. E a Madalena Gonçalves, é a Madalena. Ouve o programa aqui na 87. Ou oh, som a luz agora ficou legal aqui em mim, ficou bom. E também o canal do Jaco. O Jaco falou que ele não é do Acre, tá? Ele não é do Acre. Vamos sair aqui. Ele... só que ele não falou de onde ele é. Ah, não vou rebatir meu recorde ainda. Você viu que beleza? 2.162. E, ué, Donald de DBZ eu tinha falado já do Donald de coisas da Lili Garcia. Olha, ainda ganhou outro carrinho. Esse carrinho aqui é bom, hein? Tá, eu não quero ver não. É, o Valdo JLO, vocês viu ele aí? Nossa, ah, esse daqui eu vou ter que querer comprar depois. O duro foi muito carrinho para comprar, depois eu não vou vencer. Não vou vencer a comprar esse carrinho. Simone Oliveira, filha da Neide Faria, o Predador Sniper de novo, meu primo, e o Bahia da CB300. Eita diacho! acho! Quantos carrinhos que desbloqueou aqui, hein? Vamos ver, vamos dar uma olhada aqui. Como eu falei para vocês, essa corrida eu já tinha corrido, eu corri ela novamente só para o vídeo ficar certinho, os três vídeos, tá? agora que que eu falei para vocês de também eu vou fazer alguns jogos sem gravar só para ganhar dinheiro para comprar os carrinhos mas quando eu for comprar os carrinhos eu vou fazer o vídeo eu sempre vou fazer as coisas no vídeo coisas novas eu vou fazer tudo no vídeo agora se eu for correr só para ganhar dinheiro ganhar dinheiro aí eu não vou é, mostrar no vídeo mas no mais eu vou mostrar tudo no vídeo beleza e só mostrar aqui se liberou alguma coisa que nem ó, essa daqui tinha só uma eu ganhei né tem o um ouro aqui ó bem vindo a Fair Heaven tem que puxar um pouquinho aqui para mostrar essa daqui também as duas, que é essa que eu acabei de correr agora, que eu já tinha corrido. Essa daqui também só tem uma, né? Eu já ganhei no relógio também, eu já ganhei. Tenho, agora essa daqui, essa daqui é zero. A próxima vai ser essa daqui, ó. Carrão Hot, Hot Ride. Tem essa daqui, Avenida Cameron, que é aqui, ó, aberta a temporada corrida de rua. E tem esta pista Reynolds, né? Esse daqui eu já ganhei, do Japão 4 aqui. Depois tem que correr com esse MG3 aqui. Beleza? Então é isso. O vídeo de hoje vai ser encerrado agora. Muito obrigado pela presença. Eu vou chacoalhar aqui e parar de gravar. Tomara que esteja gravando, gente. Porque é terceiro joguinho, essa série tá me dando um trabalho que eu falar pra vocês. Pois é nós Bom final de semana, que hoje é sexta-feira, são 22 horas e 10 minutos. Comentem nesse vídeo para ganhar lo no outro vídeo. Beleza? É nós. Essa é a série Most Wanted aqui no canal do Gore. Um beijo para as mulheres, um abraço para os homens e eu fui!